Seu doido. Pô, falando isso, a gente tem que fazer umas botinhas pra vocês também, ó, mas... Ó, tem só no parkour na árvore, ó. Tô... Eu quero uma Hornet. Galera, ó, fazendo os parkour na árvore aqui, ó. Ó, olha pra baixo, o Spock começa a fazer parkour pulando de um parkour lado. Parkour na árvore. É mesmo, velho, tá lotado de árvore aqui. Dá pra gravar um vídeo, não dá não, mano. Com certeza, velho. Então, continua... Continua subindo aqui, mano. Vambora. Gente, se eu falar que eu acho que eu tô indo pro lado errado. Com certeza que você tá indo pro lado errado, a gente, véio. Tá muito perdido. Assim. Caraca, mano, eu perdi na floresta, eu tô falando muito sério. Godenote é você? Daqui a pouco a gente acha o Godenote aqui. Opa, paradinho. Ai. Mandei você ficar quietinho